Cara. É, beleza, brinquedinho aí é do grande Kevinho, meu brother. Meu brother emprestou pra mim. Ó, pop. Pop. Beat. Rock and roll. Isso é rock de teclado pra você. Maneiro, tá começando o programa, a gente vai começar o programa e você pode participar com a gente aí mandando um e-mail para marcelo.adnei@mtv.com.br, tá certo? Vamos seguindo o ritmo aqui. Você que mandou e-mail pra gente, por exemplo, o Leonardo de Itaquaquecetuba. Quiabo, fala aí, Itaquaquecetuba. De novo, Itaquaquecetuba. Inclusive, eu tenho um filho lá, viu? Beijo, viu, filho? Juízo, hein? O negócio é o seguinte, ele fala o seguinte: gostaria que você falasse sobre o jeitinho brasileiro de resolver as coisas, de querer se dar bem. Isso vem desde a época da colonização pelos portugueses, que roubaram tudo que a gente tinha. E se a gente fosse colonizado pelos ingleses? E se a gente fosse colonizado pelos ingleses, cara? Ah, rapaz, a gente ia ser muito mais rock and roll. A gente ia ser uma nação, na verdade, que falaria em uma nação de Joel Santanas, né, cara? Imagina, cara. E aí, hi, people! E as músicas, como é que seriam as músicas do Brasil, cara? Imagina. Ah, ia ser uma loucura. Explode is my heart in the great happiness. It's beautiful, my Salgueiro. Contagiate and shaking the city. Explode. Não é não? É. Como é que desliga essa porra? Tá fazendo assim, off aí. Tá off, ó. E que lindo. Seria assim se fosse a gente colonizado pelos ingleses. E-mail do Everton Felipe. Marcelo, canta uma música do Roberto Carlos cantando um rap. Roberto Carlos é um rap. Toca aqui um rap. Um fundo de rap pro Roberto Carlos. Existem mil garotas a fim de passear comigo. Bye. É isso aí, esse é o meu rap. Gatinha, entra no meu calhambé. Vem pra cá, vem fazer pipi. Eu tô passando por aqui. Sai pra lá, sai da minha aba. Sim, eu sou do Espírito Santo, eu sou capixaba. Eu sou Roberto Carlos. Quem é ele, não sei, eu sou o rei. Eu sou um rei. Eu mando em tudo. Eu sou o rei. Eu sou sua foda. Existem mil garotas afim de existem mil garotas afim de passear comigo. E sabe o que eu digo pra elas? Sabe? Vai. Esse é o rap do Roberto. Yeah. Rap do Roberto. Tá aí, outro e-mail que temos aqui da Patrícia. Patrícia, simplesmente Patrícia. Queria ver, Marcelo, você improvisando uma música com Quiabo, com as palavras Rock, VMB e MTV na voz da Pet. Rock, VMB e MTV na voz da Pet. Vamos tentar, então, vamos nessa. Sorte que não gosta de rock. Não tem sorte que não gosta de rock. Que atira a primeira pedra. Que tem telhado de vidro. Que atira a primeira pedra. Rock nos meus sentidos. Rock na situação. Na MTV tem clipe de montão. Rock na minha vida. Esse ano eu posso vencer. Esse ano eu tô concorrendo a 6 categorias no VMB. Que não tem uma música de rock. Que atira a primeira pedra. Quem não tem música de rock, atire a primeira de letra, que te bate, te vira pouco, que te bate, tem breca, talvez. Também, talvez. Quem sabe? Difícil imitar a Pit, né? Bastante. Olha, tem um potinho aqui, que é alguns apresentadores do VMB. Vamos ver como é que ficariam essas pessoas representando o VMB aqui. Como seria, por exemplo, o Gilberto Gil apresentando o VMB. Vamos lá, Gilberto Gil apresentando o VMB, como seria? E aí tá começando essa festa aqui que é... É essa festa aqui que reúne e que representa em si
um estado de essa... com essa... esse... enfim, né? Então, outro apresentador do MB aqui, obrigado pela trilha, Gugu Liberato. Gugu Liberato, como é? Olá, tá começando agora o prêmio multi... Digo, VMB, oh, agora valendo, premiando, abrindo o envelope. Quem tá no envelope, olha aí, o vencedor vai ser disputado. Não vai, não tem vencedor. O vencedor vai ser conhecido numa disputa de banheira. Ivan Lins e Vinícius de Moraes vão entrar numa banheira do Santilli. Vou pegar o prêmio, valendo. Não, tá mesmo. E mais um pra terminar, por que não? Tão divertido. Temos aqui... Tinha Ouro Preto. É isso aí, galera. Estamos começando o VMB pela categoria. Os caras ganharam o melhor vlog. O melhor game. Acabou o VMB. Tchau. O VMB mais rápido da história. Aê, maravilha. Agora, o VMB do passado, hein, cara? O VMB do passado. Ah, rapaz, o passado é que era bom, viu? VMB de 1950. Olá, está começando o Video Music Brasil 1950. Eu sou o apresentador deste ano. Olá, eu sou a Adoniran Barbosa. Está começando o VMB 1950, com patrocínio dos Cigarro e Yolanda e das Mariola Piazzaguera, aqui nos estúdios da TV Tupi. Está começando agora o primeiro show, um show sesquiperal, um show fantástico. Edu Lobo e Maria Medalha com Ponteio. Ah, ia ser muito legal, né? Rapaz. Sabe quem é concorrer na categoria Artista Internacional? Ia ser o Hank Williams. Com e certeza. O Elvis Presley. Elvis Presley não pôde vir e mandou um vídeo de agradecimento. Hi, Brazil. Hi, Adoniran Barbosa. Hey, don't forget to take the tram to Jassanan. I'm very happy to get this prize. And I love you, Brazil. Bye-bye, Buenos Aires. Esse era o videozinho. Que demais. E agora vamos ao discurso dele, o vencedor da categoria Hit do Ano, Nelson Gonçalves. Muito obrigado a todos os brasileiros que elogiaram com as pães. Enfim, uma baboseira que demais, nesse rapaz. Sentido, né? Agora o negócio é o seguinte, meu parceiro Thiago. Agora vamos fazer uma pergunta para a galera de casa, que é um momento muito difícil, um momento de você fazer um discurso de vencedor, né? Viu, Nelson Gonçalves teve dificuldade de se virar. Então o negócio é o seguinte, como seria o seu discurso se você ganhasse um prêmio no VMB? Ah, eu vou dar um salve pra minha mãe, que me ajudou muito na minha carreira. Muito agradecido por estar aqui, ganhei hoje. Quero agradecer meus amigos da faculdade. Ah, queria mandar um beijo na bunda do NX Zero e falar que é um prazer ganhar deles. Cedo ou tarde, a gente vai se encontrar. Meu Deus! Obrigada. Bom, queria agradecer a toda a galera que deu essa oportunidade de ganhar o VMB. Ainda mais por um prêmio Nobel da Música. Claro que já era um pouco esperado, né? Porque somos nós. Que é um sonho de eu estar na MTV, né? Here we stand. Muito obrigada por votar em mim como a melhor cantora. Dizendo aonde você for, eu vou. Dia que eu saí de casa, minha mãe me disse o quê? Filho, vem cá. E é nóis, Brasil! Uau, que coisa é isso aí. Eu concordo com tudo que eles falaram aí, viu? Nossa senhora, agora emprega de prêmio tem uma coisa, né, meu querido? Uma coisa que eu pensei que era genial, que eu esqueci o que era. Ih, rapaz, você esqueceu, então você conta no intervalo. Chama o intervalo aí, ó. Então vai pro intervalo aí, vai mesmo. Até daqui a pouco. Tire suas dúvidas sobre o VMB09. E aí, Adnei, beleza? Meu nome é Jefferson, eu moro na zona rural, tenho 17 anos, perdi meu título e quero votar no VMB. Como eu faço? Valeu, Adnei. Valeu. Olha, quem ainda não votou no VMB já tá atrasado, hein? Porque até agora já foram registrados milhões de votos. E quem decide quem são os vencedores é você. Só ter um computador e entrar no mtv.com.br/VMB e pronto, é só votar, tá bom? Aliás, falando em zona rural é um charme. A zona rural é uma tendência, tá, desse novo século. Com a cidade grande a gente já tá por aqui. Você que tá na zona rural tá muito bem, pode acompanhar a gente pela Parabólica. Valeu.